Foi? Olha onde eu canto! Do quê? De bicho? Do quê? Ah, é filhotinho, né? Tio, foi na brincadeira? Hã? Ah, é o quê? Senta aqui na cadeira, menino. Ah, pra você pegar a frutinha. Credo! Mulher, vamos sentar mais pra lá. Mais pra onde? Mais pra lá. Atrás? Não!